Olá, muito bom dia, tudo bem com você? Estamos começando mais uma edição do programa Paraná Notícias, aqui na sua TV Maringá Band. Hoje é terça-feira e eu vou estar com você até às 7 horas e 20 minutos. Hoje, além de muitas informações, vamos ter o quadro Café com a Cris, né? Bater um papo com a Cris. Teremos também um momento social com a Aníbal e vamos bater um papo com o pessoal da Cucamar. Falar sobre Safratec. Daqui a pouco, tudo isso e muito mais para você. Muito bem, estamos de volta para o primeiro bloco do programa Paraná Notícias. Como é bom estar com você, tomar café com você e te deixar bem informado. Quero mandar um abraço muito apertado para o pessoal do Lupe, lá de Paissandu, que não perde o Paraná Notícias. Vou pedir, agricultor, pedir, vai ter o Maringá, que vai jogar aqui em Maringá. E eu já consegui os ingressos para vocês, tá bom? Vamos ao Mercado Agrícola. Mercado Agrícola, oferecimento Cocamar. Cooperado e cooperativa crescem juntos. A soja na região da Cocamar, R$ 161,00 a saca de 60 quilos. Já o milho, R$ 77,00 e o trigo, R$ 92,00. Gosto de frisar que são preços praticados pela melhor cooperativa do Brasil, a nossa Cocamar. Mercado Agrícola. Oferecimento Cocamar. Cooperado e cooperativa crescem juntos. Quero agradecer o pessoal da Cucamar que está aqui, daqui a pouco vai participar, falar um pouquinho sobre tecnologia no campo e agradecer, né, esse presente maravilhoso. Rogério Reco esteve aqui, tá o pessoal da assessoria também, a Laís, ao Didi, a toda a galera lá da Cucamar, o seu Luiz Lourenço. Cucamar que, pô, faz parte da minha vida. A Cucamar é bom demais. E vai ter um evento maravilhoso que é a Safratec esta semana. Safratec, que é um sucesso há muitos anos, né? Eu estava conversando com o Felipe aqui, falei para ele que eu participo da Safratec quando não era Safratec, era dia de campo. Bom dia, Felipe, tudo bem? Bom dia, Carlos, tudo bem? Falar um pouquinho desse encontro importante que leva a tecnologia para o homem do campo, né? E essa evolução que é legal, né, Felipe? Exatamente, Carlos. Principalmente a evolução em nosso público, né? Dessa época que você está falando, meu, evoluímos muito. Né, o tamanho do evento e também nos negócios da Cocamar, né, que cresceu muito de lá para cá. Hoje a Cocamar pensa diferente, né? Uma grande empresa maringaense que exporta para o mundo inteiro. Né? Exato. Além disso, fomos eleitos aí a melhor cooperativa do Brasil. Né? Que orgulho, né? Melhor cooperativa do Brasil é a nossa Cocamar, que legal, né? Exatamente. Cara, e essa questão do colaborador que está lá dentro, também do associado, né, que é o cooperado, né, é uma união total pela família Cocamar, né? Exatamente, Carlos. Então, primeiramente eu gostaria de agradecer a Band por essa oportunidade deixada para nós, da Cocamar, né, em nome da Cocamar, de divulgar o nosso evento aqui, o nosso Safratec, que vai estar acontecendo aí no dia 18 e 19 de janeiro, nessa quarta e quinta-feira. Né, e contamos aí com a presença de todos os nossos cooperados e produtores da região e todos aqueles que são envolvidos aí no mundo do agro, né? E quem pode participar? O evento é aberto ao público. Então todo mundo quiser ir lá? Exatamente. Pode participar. O evento é aberto, não precisa de inscrição antecipada. E esse ano tem uma comemoração especial, né? Que é os 60 anos da nossa cooperativa. Exato, né? Essa edição do evento é uma edição especial, 60 anos da cooperativa. E além disso, também estamos com uma parceria com a Embrapa, que é o nosso parceiro de longa data, né, uma parceria nesse evento, porque a Embrapa também, nesse ano de 2023, está completando 50 anos. É mais, né, nova, né?
é mais nova que a Copa Camar, por incrível que pareça. Então, decidimos fazer esse evento comemorativo junto com a Embrapa e trouxemos, então, nesse evento, pesquisadores exclusivos da Embrapa para as nossas estações técnicas, né, onde a gente traz aí bastante conteúdo de interesse do produtor e dos nossos técnicos parceiros também. A Cocamar, gente, faz um trabalho espetacular. Eu falar para você, assim, parabenizar desde lá do seu Luiz Lourenço, daquela diretoria, hoje na diretoria atual, o Didi é chão de fábrica, né? Começou no chão de fábrica e a Cocamar cresceu demais, né? Sim, cresceu muito nos últimos anos. Esse ano a Safratec, qual é o foco principal? O foco principal da Safratec esse ano é justamente fazer esse evento comemorativo, né, e trazer, difundir a tecnologia, que é o nosso principal lema, né, que é levar ao cooperado informações de atualizadas, né, de novas tecnologias, diante dos nossos parceiros, fornecedores e também dos nossos pesquisadores da Embrapa, que vai estar presente no evento. São vários parceiros, né? O Sicredi, por exemplo, estará presente, né? Sim, o Sicredi estará presente. Além do Sicredi, também estará presente 24 fornecedores parceiros da Cocamar, além dos nossos negócios internos, né? O cooperado é importante, porque é hora de conhecer aí as novas tendências do mercado, né? Para essa safra e para as próximas também, né? Exatamente, Carlos. A gente lá 20 anos atrás discutia o crescimento de grãos, né? Rapaz, antigamente fazia 80 sacos, o cara falava 150 e dava risada. Hoje tem lugar que já tem lugar que passa de 200, né? Exatamente. Hoje os 150 fica ali na casa mínima que a gente espera de produtividade em nossa região, né? Tudo isso é tecnologia, né? Esse cuidado que a Cocamar tem com o cooperado, com a safra no geral, né? Tudo isso é tecnologia, pesquisa. E o mais importante de tudo, que é o que a gente sabe bastante fazer, que é transferir essa tecnologia para o campo e para o cooperado. E a Cocamar hoje, além de tudo, tem a Cocamar Máquinas, que também ajuda a levar a tecnologia para o campo, né? Exato, a nossa concessionária John Deere, né? Então também vai estar presente no evento, assim como de costume, que também tem várias tecnologias e máquinas e implementos para estar mostrando lá para os cooperados. O evento é quinta e sexta? Não, quarta e quinta. Exato. Então é dia 18 e 19. Então você que é agricultor, a gente tem um público aqui, rapaz, os caras puxam a minha orelha. Tem vez que eu erro aqui a cotação agrícola, porque eu recebo de mensagem, a gente erra, tipo, põe cotação de 2 dias antes, se dá uma diferencinha, os caras falam, ó, subiu 3 centavos. Mas 3 centavos não muda nada, né? Mas numa safra muda muita coisa, né? Sim, exatamente. Como é que tá os preços esse ano, hein? Tá andando bem, não? Tá numa expectativa de bons preços? Sim, pelo menos manter o preço do mercado. Tecnologia à vontade para quem quiser. O cooperado tem que se inscrever ou já são os convidados que vão? Não, no nosso evento é aberto, né? Então a inscrição é realizada na hora, na entrada do evento. Então não precisa fazer inscrição antecipada também. Você que é o coordenador lá. Rapaz, como que é bonito aquele lugar, né? Assim, muito organizado. Como que para ficar sempre tá. Você passa lá o ano todo tem culturas diferentes, né? Exatamente. Lá na nossa UDT, né, que é a nossa unidade de fusão tecnologia, localizada em Floresta, eu fico sediado lá, sou coordenador técnico e dá muito trabalho de manter aquilo lá, que nem o ano inteiro, muito bonito e tudo. Todos os preparativos para esse evento também não é uma, duas semanas, um mês antes. É o ano todo que a gente vem se preparando para trazer esse evento para o nosso público, para o nosso cooperado. Dá parabéns à Cocamar, que, além de tudo, gera muito emprego, gera muita renda. O sistema de cooperativas faz a diferença no nosso mundo, né? Se tudo fosse no sistema de cooperativas, nós teríamos mundo diferente, não teria, não? Sim, com certeza. Se todos adotassem esse método da cooperativa, teríamos um mundo diferente, sem visar somente aquilo que interessa para si, né? Mas o que interessa para ambas as partes, aos produtores, cooperados e também para a cooperativa. Faz o convite aí para os agricultores, não, para participar do Safratec, né? Exatamente. Convidamos então todos os cooperados, produtores da nossa região de Maringá a estarem participando do nosso evento, do nosso Safratec 2023, que vai acontecer em Floresta, na nossa unidade de fusão tecnológica, nos dias 18 e 19 de janeiro,
com início às 8h30, a nossa abertura. Quero pedir um favor para o Bruno. Bruno, vamos terminar a entrevista com ele. Dá para chamar o VT de novo? Dá para chamar para a gente, por favor? Safratec Cocamar, que é top demais. Falar com você da promoção de verão das óticas comercial. Armação visando a partir de 10 vezes de R$ 39,90. Comprando a armação, tem 40% de desconto em óculos solares, tá bom? É bom demais na ótica comercial. Tem a armação Mônaco também a partir de 10 vezes de R$ 19,00. Tudo em 10 vezes sem juros nas óticas comercial. É bom demais. Acho que não tem VT, né? Hoje é só na goela. Ô, Marião, mandar aquele abraço pro Mário, pra Dona Grazi e pra galera lá das óticas comercial, que é demais. Eu sou muito fã da ótica comercial, que tem vários preços e os melhores preços do Brasil. Tô mandando vir um pouquinho pra cá pra mostrar mais a ótica. Dá pra botar as imagens da ótica de novo aí, Bruno? Rapaz, eu gosto da ótica demais. Sabe por quê? Lá na ótica comercial, você, além de óculos, joias e relógio, eu, por exemplo, comprei a minha aliança, que eu não estou usando hoje por causa da alergia lá. É barato. Tem gente que fala, eu vou comprar, vou ver o preço em outra ótica. Vai perder tempo, gastar. Hoje a gasolina é 5 pau o litro. Então você fica andando para lá e para cá, vai só perder tempo. Vai direto na ótica comercial e aproveite os bons preços que você encontra. Tem em Maringá, tem no shopping, tem em Mandaguaçu, tem em Paissandu. Então aproveite os bons preços que você só encontra na ótica comercial. Vamos a Paranavaí agora falar com o Rildo Vieira. Alô, Carlos. Alô, amigos do Paraná Notícias. Informações de Paranavaí região. Um detento em saída temporária, aquela saidinha, foi preso novamente após ser flagrado furtando um prédio público na cidade de Amaporã. A Polícia Militar recebeu informações de que um homem estaria furtando um estabelecimento público da cidade. A equipe então fez buscas pela região e conseguiu encontrar o suspeito, que carregava uma sacola com objetos de um órgão público da cidade de Amaporã. E a polícia detectou que ele era um detento de saidinha temporária e aproveitou a saidinha temporária e acabou furtando. E funcionário encontra restos de boi abatido em propriedade rural no Sumaré, aqui em Paranavaí. Segundo a Polícia Militar, a suspeita é que o animal de 18 arrobas foi morto por pessoas que invadiram o local para furtar a carne. Levaram boa parte da carne e deixaram os restos do boi ali na propriedade rural, no distrito do Sumaré, em Paranavaí. São as informações de Paranavaí região para o Paraná Notícias, repórter Rildo Vieira. O Cássio Lupe, lá da cidade de Paissandu, me pediu, via Instagram, o ingresso do Maringá Futebol Clube Rio Branco. Cássio, pode vir pegar conosco aqui, tá bom? Tá, já tá nas mãos aqui. Tomara que o Maringá ganhe. Gente, em meio a tantas incertezas, a única certeza que nós pais temos é que nossos filhos precisam de educação com qualidade. E para isso o Colégio Ângulo está preparado. No Ângulo, que não falta são oportunidades de aprendizagem. Há mais de 30 anos, o Ângulo vem ajudando seus alunos a alcançarem os melhores resultados no ensino fundamental, médio e nos cursos preparatórios para vestibular, FAS e Enem. E por aqui, o ensino não para. As matrículas estão abertas. Por que estudar no Ângulo? Porque os resultados de hoje refletem no seu futuro. Ligue 44 3031 5600 e garanta sua vaga. Agora nós vamos ao momento social com o Aníbal Bianchini.
Aníbal Bianchini, que está todo elegante. Eu falei em Safra Tech, o Aníbal Bianchini disse que vai, né, Aníbal? Bom dia. Tem muito soja, né? Muito gado, né? Bom dia, Carlinho. Bom dia para você que nos assiste aqui no Paraná Notícia. Com certeza, Carlinho, tem que estar sempre atualizado e tem muita tecnologia aí no agro. E muda muito, né? Muda rápido, por isso que é bom essas feiras para acompanhar. E hoje... Hoje vai entrevistar? Estou aqui com a Luciana Faria, ela é gestora do Isis Bruder. Luciana, por favor, se apresente e conte um pouquinho dessa instituição, da história dela, o que ela faz. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui para falar do Instituto Isis Bruder, uma instituição linda que existe, esse ano fará 54 anos aqui em Maringá, atendendo crianças e adolescentes no contraturno escolar. E é um trabalho maravilhoso que oferece oficinas de dança, esporte, formação cidadã, iniciação ao mundo digital. Então, a criança e o adolescente, eles chegam no instituto de 6 até os 15 anos, né, que são os nossos atendidos, e ele vai lanchar, ele vai tomar café, ele vai almoçar e aí vai para a escola. E aí depois vem a turma da tarde, que almoça lá, lancha, tem todas essas oficinas, além de todo acompanhamento de psicóloga, de assistente social e depois iniciação ao mercado de trabalho através do programa Jovem Aprendiz, que é um programa, né, do governo que existe há muitos anos, que incentiva a profissionalização de adolescentes, e nós temos 100 aprendizes atualmente. Inclusive, a gente esteve lá com o Instituto Bianchini, fazendo o programa Constituição em Ação, e achei bacana porque é pertinho da minha casa, né? Estamos ali na Avenida Laguna? Isso mesmo, nós estamos ali na Avenida Laguna. Desde quando foi formado, né? Ele está ali localizado na Vila Operária, né? Que antes, né? Antigamente era uma vila, hoje é uma região mais central, mas era uma vila, né? Tinha muitos... o centro era no Maringá Velho, né? E está ali naquele mesmo local, naquele mesmo lugar. Que legal. E vocês fazem de vez em quando apresentações, eu sei que tem o programa do Bazar também... Agora vocês estão fazendo um evento da corrida. Conta um pouquinho dos eventos, porque a gente que passa vê aquele prédio bonito, bem cuidado, bem pintadinho, e acha às vezes que é até um colégio particular, né? E é verdade. Conta um pouquinho dessa, como que é essa gestão e quais são as frentes que vocês têm atuado para manter bonito e operante como está lá. É verdade, não é fácil manter uma estrutura que atende tanta gente, né? Mais de 250 crianças e adolescentes todos os dias, né? E são muitas as frentes, muitas promoções, muitos eventos, né? Nós temos o nosso Bazar Solidário, que ele já existia, mas após a pandemia ele ressurgiu de uma maneira diferente, então com mais força, a gente atende online, atendemos ali, nós chamamos de loja social, né? Loja então, social. Estamos mais chique. Mas enfim, as pessoas podem ajudar, podem doar, quem tem lojas, empresas, querem doar, quer fazer uma arrecadação de roupas, de calçados, a gente aceita, vai ser muito bem-vindo, a gente vai ou direcionar para as famílias ou iremos comercializar no nosso bazar, né? Nós temos também o nosso Isis Burger, que já é tradicional, a gente já está na nossa sétima edição, né, de Isis Burger. Aqui em Maringá o povo é apaixonado por hambúrguer, né? É verdade. Você vai comer o seu hambúrguer e ainda vai poder ajudar a instituição. Exato, e o nosso hambúrguer social, ele é mais pioneiro ainda, porque antes, né, quando foi criado lá atrás, não tinha muita hamburgueria, né? E aí a gente, mesmo sendo social, a gente capricha, a gente faz um hambúrguer artesanal, né? Na chapa, bonitinho, vem a batata, o refrigerante, é realmente muito especial, né? E nós temos diversas promoções que visam, né, sustentar os projetos do Instituto. E um deles é a corrida que vai acontecer agora, dia 2 de abril, a Corrida do Bem. É uma corrida que existe, já está na sua sexta edição, e esse ano vai beneficiar o Instituto Isis Bruder. Quem gosta de correr, já marca na sua agenda, que vai ser um evento muito especial. Essa corrida, como que faz para participar? Vai ter um lançamento, né, que vai acontecer provavelmente no primeiro fim de semana de fevereiro, e aí as pessoas podem se inscrever no site eucorro.com. Exatamente. Então é muito bem organizada a estrutura, são 7 quilômetros, vai sair da frente do Instituto Isis Bruder, né, e vai ter o trajeto e volta ali, então vai ser algo muito especial, a gente está bastante ansioso. Já estamos na correria organizada.
organizando esse evento. Você vê, Carlinha, que o povo gosta de ajudar, né? Tem uns que vão ajudar comendo hambúrguer e outros vão ajudar correndo, né? Queimando caloria, né? Tem atividade, não dá para ficar de fora, dá para ajudar de qualquer forma. E você comentou do... como que você deu o nome para o bazar, é o... A gente chama de loja social. A loja social. Quem tem, então, alguma peça que queira doar, entre em contato. O Instagram de vocês é bem ativo também. Isso. Qual é o melhor caminho para... Pode entrar através das nossas redes sociais, no Instagram, tanto do Instituto Isis Bruder, como do Bazar Isis Bruder, através do nosso Facebook, através do telefone do Instituto, que é o 3026-1517. E o que você quer desapegar, o que você acha que vai ser importante repassar para uma outra pessoa ou vender para ser revertido para o Instituto, vai ser muito bem-vindo. Luí, quanto tempo você já está no Isis Bruder? Olha, vai fazer 9 anos esse ano que eu estou como gestora, mas eu já estou um tempinho antes, eu entrei como voluntária, né? E aí o bichinho me picou e eu não consegui mais sair do Instituto, sou apaixonada por aquele lugar que transforma muitas vidas há mais de 53 anos. Você sempre se imaginou indo para essa área social ou mais na área da educação? Sempre foi algo que você tinha esse planejamento ou foi e a partir de algum momento que você se direcionou para essa área? Eu nunca tive esse planejamento, né? Eu era de outra área, né? Eu inclusive era da área da comunicação e fui ser voluntária lá no Instituto e me apaixonei e me encontrei ali, né? E faço aquele trabalho e para mim é 50% trabalho, 50% missão. É um prazer, um orgulho fazer parte daquele Instituto. Que legal. E você vai lá, você vê a quadra, tem mesa de pingue-pongue, né? Tênis de mesa. Nas paredes colocam os trabalhos dos alunos, né? Às vezes nas paredes. Exato. É muito lindo. Vale a pena ir lá conhecer, vale, né? Vale a pena. Fica aqui o convite para quem não conhece, ir lá conhecer o Instituto. Nós tivemos esses dias um encontro de ex-alunos e foram várias pessoas de 60, 50, 40 anos que passaram por lá. Hoje os filhos, os netos fazem parte do Instituto. Então, todo mundo relembrando com muito carinho, né, de tudo que viveu ali. Então é muito legal. O Instituto tem quantos anos? Este ano, em julho, fará 54 anos. Imagina, Carlinha, Maringá com 75, o Instituto faz praticamente parte da história aqui, né? É verdade. Ressaltar a importância de vocês voluntários, né, nessas ações de várias fundações, né, vários institutos, né, que fazem a diferença e impacta diretamente na vida das pessoas. É um privilégio. Faz muita diferença. Inclusive a dona Isis Bruder, que criou, ela era uma voluntária, né? E agiu como voluntária até o final da vida dela. Ela inclusive faleceu ano passado, aos seus 96 anos bem vividos, né? Mas deixou um legado lindo aí e a gente tem que continuar, né? Maravilha, parabéns pelo trabalho e muito obrigado por ter vindo aqui no Momento Social do Paraná Notícia. Nós que agradecemos. Obrigado, esse é um quadro que eu gosto muito. Esse foi o Momento Social de hoje. Falar com você do Alimento Canção, que agora tem um petisco para aquele final de semana ficar ainda mais gostoso. Praticidade, qualidade e muito sabor. A nova linha de petiscos da Canção Alimentos vem trazendo cortes especiais, práticos, saborosos e de fácil preparo. Feitos para você e sua família se surpreenderem. Não deixe de saborear essa novidade. Canção Alimentos. Tocando os corações através do sabor. Canção Alimentos é demais. Falando em canção, aproveite os preços, as terça e quarta verde do Canção, que está demais, gente. Aproveite, tem sempre um Canção perto de você. Muito bem, estamos de volta para o segundo e último bloco do programa Paraná Notícias e vamos ao mercado financeiro. Mercado financeiro. Oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. O dólar no comercial, R$ 5,52. Já a Libra, R$ 6,23. E esse é o dólar, R$ 5,11. Mercado financeiro. Oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. O Sicredi tem um recado para você.
Credidexis apresenta Pessoas Conectadas, Comunidades Transformadas. No ano passado, que estávamos em pandemia, o Sicred não deixou de dar suporte. Pensar financeiramente começa agora. É a grande resposta que o programa vem dar. A gente percebe o quanto a cooperativa está construindo uma sociedade mais próspera. Saiba mais sobre os programas sociais da Sicred Dexis. Bom dia, Carlinhos. Bom dia a todos vocês que nos acompanham. Mais um Café com a Cris. E hoje, né, nós vamos retomar um tema que nós já conversamos um pouquinho aí algumas semanas, que é a revisão da vida toda. A gente já fez aquela abordagem inicial, mas muita gente ainda quer saber como que funciona. Então, por isso, hoje a gente recebe aqui no estúdio a doutora Nayara Roberta, que vai conversar com a gente um pouquinho sobre isso. Bom dia, Nayara. Bom dia, Cris. Eu agradeço o convite. Espero poder esclarecer as dúvidas. Então, a gente já veio conversando um pouquinho sobre o tema, mas o que, que é a revisão da vida toda? Ela vale só para os aposentados? Não, Cris. A revisão da vida toda, ela, na verdade, né, vamos explicar um pouquinho o que é. É a possibilidade de inclusão dos salários anteriores a julho de 1994. Não são só os aposentados que possuem esse direito, mas aqueles que recebem auxílio doença, auxílio acidente, pensão por morte, auxílio reclusão, né? Então, várias pessoas têm direito. E como que faz para saber, como que o nosso telespectador, que está aí na dúvida se ele tem direito ou não, como que ele pode fazer para saber, tem algum requisito que precisa ser cumprido? As pessoas que possuem direito à revisão da vida toda são aqueles que se aposentaram ou receberam algum tipo de benefício após novembro de 1999. Então, os requisitos básicos: possuírem contribuições anteriores a julho de 1994 e terem começado o recebimento do benefício a partir de novembro de 1999. E tem algum prazo, né, que precisa ser observado? Porque, assim, muita gente, né, já está ali aposentado faz tempo. Quem, por exemplo, quem faleceu, né, e já tava, deixou, por exemplo, a pensão por morte, consegue revisionar isso também? Cris, a gente tem um prazo de 10 anos e ele se inicia com o pagamento do primeiro benefício. Na verdade, o dia primeiro do mês subsequente ao pagamento do benefício. No caso da pensão por morte, a gente conta também o prazo de 10 anos, tá? E a jurisprudência considera que esse prazo ele tem que iniciar com o benefício originário e não com a pensão, tá? Então, por exemplo, uma pessoa era aposentada em 2015 e faleceu em 2017. O prazo que a gente vai considerar para contar esses 10 anos vai ser o de 2015. Tá? O que pode acontecer também? A pessoa faleceu, mas ela não deixou herdeiros habilitados, ou seja, não deixou ninguém para receber a pensão por morte. Então, não era casada, não tinha um filho menor, né? Porque a gente tem alguns requisitos para que a pessoa tenha direito à pensão por morte. Então, não teve ninguém que cumpriu esses requisitos, né? Mas deixou herdeiros, por exemplo, deixou filhos maiores. Mesmo que essas pessoas não recebam a pensão por morte, esses herdeiros têm direito também a pleitear a revisão. Então, porque assim, são requisitos extremamente complexos, né? Então, vale a pena, né, procurar sempre, gente, um especialista, tá? Um advogado, para esclarecer todas as dúvidas, né? Onde que a gente pode estar? Quais são os documentos, né, que a gente precisa analisar também? Cris, a gente vai analisar o CNIS, que é um documento do INSS que traz todas as contribuições. A gente pode analisar também as microfichas, que também é um documento que a gente consegue dentro do INSS, olerites, RAIS, né, que vem a relação de salários, a gente consegue usar também extrato de FGTS, carteira de trabalho. Então, assim, são inúmeros documentos que a gente consegue utilizar para verificar, porque nem sempre as informações que constam no CNIS, né, que é esse documento do INSS, elas trazem as informações corretas. Muitas vezes existem salários que não constam no CNIS. Então, a pessoa trabalhou,
consta lá o vínculo empregatício, mas não tem salário. E quando isso acontece, na hora de fazer o cálculo, o INSS considera salário mínimo, o que acaba prejudicando muitas vezes o segurado. Então, por isso que é importante reunir a documentação necessária para a gente conseguir fazer esse cálculo com os valores corretos que a pessoa recebia na época. Só lembrando que esse prazo de 10 anos que eu falei para você, a gente tem que considerar também que as pessoas que começaram a receber o benefício em dezembro de 2012 até a data da reforma da Previdência, que foi 13 de novembro de 2019, são os que estão com direito para pleitear essa revisão, tá? Então, dezembro de 2012 até 13 de 11 de 2019. As pessoas que se aposentaram ou começaram a receber algum tipo de benefício após a reforma da Previdência não têm esse direito porque a lei acabou vedando, tá? Então, a gente tem essa limitação. E é importante a gente ficar atento, então, com a data de recebimento do primeiro benefício, porque pode acontecer, por exemplo, a pessoa se aposentou, começou a receber esse benefício após a reforma, após 13 de novembro de 2019, mas ela já tinha direito antes, né? Então, começou a receber em 2020, 2021, 2022, mas lá em 2019 já tinha direito. Nesse caso, ela também pode se beneficiar com a revisão da vida toda. E aí, quando a gente fala, tem tido a diferença, né, no valor total, ela é muito grande? Olha, existem segurados, aposentados, pensionistas que chegam até o aumento de mais de R$ 1.500, R$ 2.000 no valor do benefício. Então, é um valor bem significativo. Obviamente que isso não acontece para todo mundo. Algumas pessoas vão ter alguns valores maiores e outros menores. Tudo vai depender das contribuições efetivamente. Aqueles que tiveram, antes de julho de 1994, contribuições altas, se comparadas ao período posterior, essas pessoas costumam se beneficiar com a revisão. Ou pessoas que antes também tinham contribuições maiores e depois essas contribuições, além de ficarem menores, a pessoa acabou deixando de contribuir. Pessoas que tinham um número pequeno de contribuições também teve o cálculo prejudicado por conta da média. Então, por isso que é sempre importante a gente procurar um especialista, tá, para estar realizando o cálculo. Ter direito ao benefício, à revisão, não quer dizer que você vai ter um aumento no valor do benefício. Muitas pessoas têm direito, ou seja, existem essas contribuições anteriores a 94, a julho de 94, mas quando a gente joga essas contribuições no cálculo, o valor acaba não melhorando, muitas vezes acaba diminuindo. Então, o importante é procurar um advogado especialista, realizar esses cálculos e só ingressar com a ação se realmente for favorável e se for para aumentar o valor do benefício. Lembrando também que a pessoa que tem direito à revisão da vida toda, o segurado, o pensionista, aposentado, tem direito a receber os últimos 5 anos de atrasados. Então, além do valor do aumento mensal, ela vai ter direito ao retroativo. Então, a soma ali, muitas vezes, né, pode ser uma soma extremamente positiva, dar aquele up no orçamento. E outra coisa também, tem algum outro aspecto que a gente ainda não falou e que você acha pena a gente reforçar? Acha que vale a pena a gente reforçar? Cris, eu acho que o prazo, nesse momento, é o mais importante, porque muitas pessoas acham que só pelo fato de possuírem contribuições antes de julho de 94 já dão o direito delas pleitearem a revisão, né? Mas isso não é suficiente. A gente precisa observar aquela data limite, né? Que seria preencher os requisitos para o benefício até a data da reforma. Mesmo que tenha se aposentado depois, é preciso fazer essa verificação. E o prazo de 10 anos que se inicia com o pagamento e não com a data da aposentadoria em si. Lembrando também que não são só os aposentados que têm esse direito, mas outras pessoas que recebem outros benefícios. A verdade é que assim, todos os benefícios que são calculados de acordo com a média, né, os 80% maiores salários, todas essas pessoas podem ter direito à revisão. Nayara, muitíssimo obrigada por estar esclarecendo, né, todas essas dúvidas para nós. E uma ótima semana a todos vocês. Eu que agradeço, Cris. Obrigado, Cris. Chamar com você agora? Está devendo? Está com problema? Não se preocupa não, o solucionador resolve.
Olá, você que está nos assistindo nesse momento. Pare tudo o que você está fazendo e preste muita atenção. O Solucionador é a maior assessoria bancária de todo o estado do Paraná. E nós existimos para ajudar você na renegociação das suas dívidas bancárias. Não importando se são dívidas de financiamento, dívidas de cartão de crédito, dívidas do seu cheque especial ou empréstimo bancário. O importante é que você fique sabendo o quanto de desconto você pode conseguir nas suas dívidas para que você as pague de uma forma totalmente renegociada através do Solucionador. Então, você que está nos assistindo agora, deixa o seu joinha no nosso WhatsApp no 991663241. A nossa equipe vai receber a sua ligação para que você tenha direito a uma análise totalmente gratuita. Então, corre lá e deixa o seu joinha para nós, mas tem que ser neste momento, no 991663241. O Maringá Futebol Clube estreou com vitória. O Maringá Futebol Clube começou o Campeonato Paranaense desse ano vencendo de 1 a 0 sobre o time do Foz do Iguaçu com gol de pênalti do atacante alemão, aqui no estádio Willie Davis no sábado à noite. Mas a arquibancada estava assim, ó, vazia. No campo, a equipe estava completa, mas faltava uma coisa: a torcida. O time sofreu uma punição e não teve a energia dos torcedores no jogo de estreia. Isso porque a Federação Paranaense de Futebol puniu o time com um jogo sem público por conta de uma briga entre as torcidas do Maringá e do Atlético Paranaense no ano passado. O primeiro chute a gol do time da casa foi logo no início e deixou o time ainda mais animado. E aos 7 minutos, Bianchi foi derrubado na área e a arbitragem marcou o pênalti que foi cobrado pelo alemão. O Maringá continuou dominando com o meio-campo, mostrando grande superioridade com os volantes Denoni e também o Bianchini. Mesmo assim, o time não conseguiu converter o bom desempenho em outros gols. O segundo tempo seguiu na tentativa de balançar a rede mais uma vez com o Mirandinha, mas o gol não saiu. Com a vitória na primeira rodada, o Maringá Futebol Clube faz o seu segundo jogo nesta terça-feira, também no estádio Willie Davis e dessa vez com a torcida. A equipe recebe o Rio Branco, que foi goleado em casa no último sábado por 4 a 0 pelo Atlético Paranaense. A equipe do Arucô jogou na capital do estado contra o Curitiba e perdeu por 1 a 0. É, rapaz. Um ganha, o outro perde, mas é que o Curitiba, o Coxa Branca lá em Curitiba, não é fácil de vencer. Os medalhistas olímpicos paranaenses Gibas e Emanuel jogaram vôlei aqui nos Jogos das Estrelas, lá em Caiobá. O jogo aconteceu na Arena Caiobá, uma estrutura montada na areia da praia e que faz parte da programação do verão para atrair e divertir moradores e turistas. O time liderado pelas duas estrelas Gibe e Emanuel acabou perdendo de 2 sets a 1, mas nem por isso a empolgação do público foi menor. E para mim é uma satisfação mesmo poder distribuir um pouquinho de tudo que eu recebi durante a minha carreira, né? Que é o carinho e satisfação, ainda mais num evento muito grande como é esse que a gente está fazendo hoje. O mais importante é estar junto com eles de novo, é ver que a gente tem aí alguns anos de história, né? E saber que eles foram os precursores para inspirar as outras pessoas, as outras crianças, os outros adolescentes a se tornarem atletas de voleibol de praia. A iniciativa deve garantir a diversão na temporada e ajudar a difundir o esporte e um estilo de vida mais saudável, o que deve ajudar também a desenvolver o turismo e mostrar a estrutura que foi montada na região. Essa engorda da praia, ponte de Guaratuba, duplicação, quer dizer, esse esforço está sendo recompensado porque as pessoas estão vindo para o Paraná e estão encontrando essa qualidade. Sucesso total, circo, cultura, shows indo muito bem e recebendo o cidadão paranaense da melhor forma possível. Então venha para o litoral que você vai ter tudo isso e muita segurança. Pois é, e no final de semana teve shows no litoral paranaense, foi uma festa danada. Eu achei que os meninos tinham vindo para Maringá, mas que festa legal estar no litoral paranaense. Quem esteve no final de semana foi o cantor, como é o nome do rapaz lá, aquele Eduardo Costa esteve lá no litoral, é bom demais. Leonardo Filho já está aqui para a gente saber tudo sobre o Paraná Portal. As notícias do estado e de Maringá, na palma da sua mão e onde você estiver. Paraná Portal. Economia,
política, esportes e o agronegócio. As últimas notícias sempre atualizadas e em primeira mão. Paraná Portal, o seu portal de notícias de Maringá e região. Acesse paranaportal.com.br/Maringá. É bom demais. Esse Paraná Portal tá dando o que falar. E, aliás, o Leonardo já está aqui. Bom dia, Leonardo. Tudo bem? Bom dia para você, Carlinhos. Bom dia a todos que acompanham o Paraná Notícias. Olha, mudar um pouquinho do seu assunto. Maringá ganhou e o Arucô perdeu em Curitiba, né? Exato, exato. E, olha, esse, inclusive, é um dos destaques, até porque o Maringá hoje, Carlinhos, tem um reencontro com o torcedor. Hoje à noite, às 8 horas, o Maringá enfrenta o Rio Branco. No primeiro jogo, o Maringá venceu o Foz 1-0, placar magrinho, mas foi bom. Venceu por 1-0 e aí agora espera-se que o time um pouquinho mais entrosado, com a presença do torcedor, Maringá que teve o melhor público do interior do estado no Paranaense do ano passado, com certeza a expectativa é de bom público. No site, Carlinhos, a gente tem inclusive como o torcedor faz, o preço dos ingressos, os pontos de venda, né, para que o pessoal, né, se programe ao longo dessa terça-feira para 8 horas da noite ver o Maringá no WD. Por sua vez, o Arucô vai jogar amanhã, quarta-feira, contra o Atlético Paranaense. Também, duas pedreiras, hein, pô? É, também no WD. O caçulinha do Paranaense, que é o Arucô, já pegou duas pedreiras, de né? Cara. Os dois maiores clubes do estado, né, Carlinhos? O Curitiba e o Atlético Paranaense. Mas é bom, bom para calejar a rapaziada, viu, Carlinhos? E o interessante é que esse ano os times não estão poupando, não. O Atlético já avisou que vai jogar com o time completo. Sim, o Atlético tem. No primeiro jogo já veio com o time principal e simplesmente atropelou o Rio Branco por 4-0, né? Três gols do Pablo, que voltou de São Paulo recentemente. Então, os times vêm com essa força total por conta de mudanças na regra de pontuação, então não dá mais para ficar colocando só a garotada, né? O Coritiba ainda fez um misto, quase empatou com o Arucô em casa. O gol saiu no último minuto da partida, então agora a tendência é que Coritiba e Atlético reforcem ainda mais seus elencos para os jogos, viu, Carlinhos? Os campeonatos estão... E aqui na Band nós estamos com o Campeonato Carioca, aliás, teve uma rodada bem apertada no final de semana, né? Mantendo a tradição, né? A Band com o Campeonato Carioca aí, dando esse destaque para os clubes do Rio aí, que tem muitos torcedores aqui em nossa região, né? Então, é um campeonato bem bacana que também está com uma movimentação e com estrelas, né, do futebol brasileiro aí, que com certeza atraem o torcedor, viu, Carlinhos? Que bacana. Ô, Léo, você tem mais informação aí para nós no Paraná Portal, né? Temos sim, Carlinhos. Inclusive, mais informações a respeito desse evento que a Cocamar realiza nessa semana aqui em Maringá, Safratec, que é um evento importantíssimo que aborda pontos de tecnologia que são aí fundamentais para o bom desenvolvimento no campo. E a expectativa é de que 6 mil pessoas visitem a unidade de difusão tecnológica da Cocamar, que fica em Floresta, bem coladinho aqui com Maringá. E lá, né, Carlinhos, esse evento também marca aí o início da comemoração dos 60 anos da Cocamar e dos 50 anos da Embrapa, que é muito parceira da Cocamar em muitas ações voltadas à tecnologia. Então, para você, produtor rural, com certeza, né, o produtor rural já está sabendo da notícia, né? A gente só reforça aqui para aqueles que são estudantes, que se interessam em aprender um pouco mais sobre a tecnologia na área, a Safratec é uma excelente oportunidade, viu, Carlinhos? Ô, Léo, e o bacana é que a Cocamar foi eleita este ano como a melhor cooperativa do Brasil, quer dizer, botando Maringá no ranking das melhores, né? Exatamente, é uma cooperativa de referência aí, né, e que ajuda a elevar sempre o nome de Maringá de uma forma muito positiva, além de ser uma grande geradora de emprego e renda para Maringá e toda a região, não só Paraná, né, mas tem também no estado de São Paulo e também no Mato Grosso do Sul. Carlinhos, uma informação importante, a Prefeitura de Maringá, ela abriu um credenciamento para a contratação de médicos. Atenção você, médico, 17 especialidades, a Prefeitura vai fazer essa contratação desses médicos que vão atuar no SISAMUSEP, tá? Então, cada município colabora, né, com
vamos dizer assim, o custeio, né, desse consórcio intermunicipal de saúde, e a prefeitura, então, está com esse credenciamento. No site a gente tem os detalhes também de como fazer, qual é o prazo para a entrega dessa documentação, enfim, tudo que é necessário para que você possa participar desse credenciamento que está aberto e segue até o final deste mês. Carlinhos. Você que está assistindo, é só pôr encostar o celular aí, que vai direitinho para o Barra Maringá, já, né? Exatamente, Carlinhos. Acesse e fique bem informado. Não temos tempo para mais nada. Agradecer ao Leonardo Filho, nosso diretor, e também a você que está conosco, que aguentou a gente até agora. Fique com o Bora Maringá, que eu vou embora para Paissandu.